Os bombeiros se esforçam para conter as chamas provocadas pelo fogo que castiga cidades nos Estados Unidos. Milhões de americanos já foram atingidos por uma onda recorde de calor intenso. Equipes do Corpo de Bombeiros usaram escavadeiras para impedir a propagação de chamas agressivas na cidade americana de Reno, no estado de Nevada. 2 incêndios foram provocados pela queda de um raio perto da fronteira com a Califórnia na semana passada, mas que cresceram rapidamente. É o maior incidente deste tipo na Califórnia até o momento, em 2021. O avanço do fogo obrigou evacuações em ambos os estados. O incêndio florestal também cresce rapidamente e está fora de controle em Chiloquin, no sul do Oregon. Milhões de pessoas em todo o oeste dos Estados Unidos já foram atingidas pelo intenso calor. Novas máximas de temperatura são esperadas no país e também no Canadá nos próximos dias.